Bahia, olhou, cruza ou não cruza? Não cruzou, deixou pro Thiago Elias, vai cruzar, essa bola vem, tá fora! De novo, o lance merece repetir, olha o cruzamento, vai lá! Olha o time do Barueri chegando muito bem, o cruzamento pra trás, a chance! Gol do Barueri! Thiago Elias! Olha só, por trás, como apareceu bem o Thiago Elias, olha só, pegou de primeira lá no cantinho, não deu pro Matheus, e aí correu pro abraço! Transmissão do Sport TV, terça-feira. Thiago Elias mete na frente, bola boa pro Leandro, uma pancada, a bola tocou no travessão. Leandro Costa, que passe do Thiago Elias, hein? Tá mais sufocando a equipe do RB Brasil, não podia ser diferente, olha, vai lá. Roubada, rolou, Thiago Elias fez o cruzamento ali pro Leandro, sobrou Fabiano Gadelha. Ele podia marcar o gol de empate, de novo o lance aí, ó. Parte para tentar o terceiro gol, para definitivamente selar mais uma vitória no campeonato. Rodrigo Caio perde a bola pro Thiago Elias. Aí ele puxa pro pé direito, no domínio, Bruno Farias. Faz inversão de novo, o Shoa, dominando o Diego Macedo. Parte com ela, vai embora Diego Macedo, chegou na boa, na bola. Thiago Elias quem tomou por lá. Vai na esquerda, vai tentando descer pro jogo aí. O Thiago Elias gira a bola na direita pro Rafael Mineiro. É o Thiago Elias lá. O Vanderlei só colocou dois na barreira. Ele bate direto e o Vanderlei tira. Deu trabalho pro goleiro do Santos. O chute lá do Thiago Elias. Bruno de primeira. Esse é o Thiago Elias. Limpa bem, faz o levantamento. Saiu e pegou o Vanderlei. Gadelha estava chegando ali. Quem toca na bola é o Anderson Uchoa. Vai tentando puxar o contragolpe. Pieron tomou por ali e bem ainda o Alê. Tocou no meio para o Salles, faz a batida! Gol! Do Barueri, Thiago Elias! Ele abriu bem, o Thiago Elias se livrou ali do Heron para bater firme.
Thiago Elias. Olhou para a área, vem cruzamento do Thiago Elias, assustando o torcedor do Mogi Mirim. Quase marca o gol do Marília. Lançamento para o Diego Macedo. Passou o Eric, pediu, recebeu o Eric. Olhou para a área, foi desarmado. Chegou para tomar na boa ali o Thiago Elias. Embora Gil, traz por dentro, faz o passe para o Thiago Elias. Na área, posição é boa. Olha o Marília, ele bate. O goleiro Gilson foi para a bola e desviou para escanteio. Piracicaba vai tentando fazer mais um. Ih, o Thiago Elias escapando. Se mandou. Vai botar fogo no jogo.